Nós encontramos finalmente o stand dele, o mundo, mas não fazemos ideia de quais são os poderes dele. Se você escala uma montanha e você não conhece a trilha ou não sabe onde fica o cume, estará fadado a acabar perdido. Isso é certo. Tão certo quanto você vai arrotar depois de tomar uma lata de Coca-Cola.